não te dá rápido aqui. Muita casa que vai. Olha o cemitério. Podíamos ter ficado, olha o coisa do... Tá bom, tá bom. Tá. Não? Hot shopping. Não podes ficar aqui, estás? Estamos a passar no norte Ah, o do shopping é mesmo enorme. Estamos a passar no norte shopping, mas chegar à pista. Estava a ver se já estou vestida. Olha, passámos da prisão de Cruzeiro. Agora aquela ponte que a gente quando vai de carro e vê uma vez a passar. Parece que vão se mandar. Aí estamos nós, claro. Vamos a Não, senhor, vou fora. Não, já não vou não. Agora sim. E eles andam a fazer mais obras, devem andar a Aumentar o aeroporto. Aquilo foi muito fixe. Não foi. Foi tranquilo. Oi? Nossa senhora, a ver A outra já não vai de almas. a ver necessidade.